Quem quer dá um jeito. Mais um? Olha o que a gente faz para doar os cachorros, para doar as ração. Eles não viram ela trepando. Tá aqui, então eu tô. Aí a bonita pulou isso aqui, ó. Tô dando um jeito de deixar a ração lá para ficar mais seguro. Porque ele está precisando bastante, mas só que não tem ninguém em casa. É meu amigo, gente. E eu tô levando ração. Então não tô fazendo nada contra a lei, pelo amor de Deus. Ele tem 5 cachorros adotados e ele tá com problema de coluna. Outro? Mais um. Ah, acho que você mandou um errado, mano. Você pegou um de gato. Qual? É de cachorro. Você é de gato? De gato. Então deve estar lá na frente, ó. Agora, com emoção ou sem emoção? Tem que olhar. Joga. Tem que ler, é só ergue que eu acho que dá, quer ver? Tá distribuindo pra gato e cachorro. Agora você vai ter que subir aí, dar um jeito. Eu vou, peraí que eu vou tentar dar um suporte. Ai, pelo buraco. Não consigo ficar segurando. Você tem que subir na grade também. Não vai bater no cadeado. Isso! Já tô suando, já. Adianta se arrumar tudo bonitinho pra ir pra cidade? Então. Olha que mulher forte isso. Poderosa e feliz também. Olha os tomatinhos dele, plantação de tomate. Ai, glória, glória, glória. Isso daí, quem comprou, quem comprou? A Carol? Essa é tudo doação da Carol. Que gracinha. Suor já. Vamos. Vamos. Aqui, se você pode, para que não, para que eu possa tocar, agarrar o vestido. Se tivesse disse que ia vir de short, ainda bem que tem um shortinho por baixo. Uh-huh. Acho que eu confio mais por aqui, mano. Uh-huh. E roscou. Foi. Isso. Aí, ó. Uf. Como que é? Enlaqueche. Enlaqueche. Ah, missão cumprida. Aí. Aí, tá tendo. Segundo round. Legal, o milho tá onde? Tá dentro de uma... Essa aqui. Aqui, ó, no pé. Deixa aqui em cima do saco? Não, a gente vai levar lá dentro. E já vai tratar também dele. O sachêzinho tá lá. Aí, ó, na sacolinha. Isso. Deixa eu deixar pros gatinhos. Foram para os cachorros. Gato. Gato. Eu falo, parece que até as galinhas já esperam, gente. Deixa eu jogar pra elas aqui, já. Segura aqui, mano. Oi, gente.
Oi, linda. Tudo bem? Ai, tem um potinho também. Tudo bem, meu amor? Tem uma lanchinha que eu trouxe pra mim. Tudo bem? Tá no carro. Ai, que magrinho os pintinhos. Meu Deus. Que diferença do nosso. Ai, olha a fome. Come esse aqui pra você beber, ó. Eu trouxe pra beber também, ó. Lá vem vindo a mamãe com os bebês. Se você roubar das galinhas, você vai apanhar. Olha lá a mãe com os bebês. Só tem um bebê, parece. Olha lá, tentando pegar o Lee. Não consegue, ó. Olha lá a irmã da Dandarda. Ai, filha. Que linda. Oi, bebê. Olha lá que ela não consegue entrar, coitada. Joga aí pra você. Oi? Oi? Elas brigando. Estas são mais grandes, né? Como de altura. São outra classe de galinha, né? Não consegue, pequeno. Olha, não tem o que chegue. Vou pegar também. Dá meu milho. Olha lá, bebendo mais uma. Olha lá, gente, mais bebê. Olha quanto. Opa. Oh, mamãe, como vocês são nenenzinho ainda. Ainda bem que a gente trouxe farelinho. E tá chegando mais, olha lá, olha lá. Olha ali do outro lado. Nossa, que monte aqui desse lado. Gente. Danada, apareceram todos. Danada, apareceu um monte. Que delícia que é isso, gente. Oi, cachorrinho. Sossegado. Que delícia, não é? Vendo tudo alimentado. À vontade. Não tem noção de como eu sinto. Ai, comer tudo mijo. Aquele laçãozinho, tadinho. Eles não deixam ele comer. Imagina, todo magrelinho. Parece ele tem medo, ó. Ele fica com medo. Quem deixa ele comer? Eu vou insistir. A hora que ele estiver com o papo cheio, vai deixar ele comer. Ele tem medo, né? Ele tem medo, porque ele apanha, né? Eu vou insistir até ele conseguir. Vem, Piu-Piu, vem. Piu-Piu. Pode ver? Não deixa ele comer. Tratar, não deixa ele comer. Quem sabe ali agora deixa. Aí está. Tá agora? Lu, você falou que trouxe isto. Ah, não, eu já separei. Então aquilo que tenho que sacar do carro, o que era? Isso aí é uma bolachinha. Não sei o que é bolacha. Bolacha de comer. Biscoito. Biscoito. Continua ou dou pause? Pode pausar, que agora vamos tratar dos Agora vamos tratar dos cachorros e dos gatinhos lá dentro. Deixa eu pegar um.
Quer que eu pego esse? Não. Você vai com a bici. Espera aí que eu vou pôr pra vocês, ó, que delícia de ração que tem hoje. Tem alguma coisa pra cortar o saco e pra abrir, mano? Tem uma água, alguma coisa? Vamos trocar essas águas? Tudo sujo. Vê se você consegue abrir o saco pra nós. Alguma coisa de corte, a gente devia ter trazido, né? Ó, e água fresca e limpa pra todo mundo, ó. Vem beber aguinha. Vem beber que tá calor. Vem. Vem beber água, ó. Pera aí que a ração já vem. Olha lá o preto. Eu acho que agora esse cara só com dois gatos. Nossa, que linda a gatinha. Ela é a irmã da Dandara. Eu queria levar também, mas daí a menina falou que eu queria ficar com ela. Agora nós só estamos. Abriu de mal. O de cachorro também. Vem, opa, irmã da Dandara. Tem dois bolsas, né? Pois é. Ótimo. Ai, tem dois sacos, gente. Que fino. Que é isso que vem junto? Ah, isso é mistura. Será? Ah, não. Esse é um regalo. Ai, então um brinde. Regalo. Puxa aí o regalo. Não, não. Puxa aí. Olha que chique! É vem separado? Talvez embalado separado? Ah, é dois sabores! É. Vamos pegar esse, mano. Esse que é menor. Gente, é muito complicado também. Chique e complicado. Nossa! Puxa embaixo. Nossa, mais um pra abrir agora. Tá com o dente aí. Meu Deus, quer... é duro demais. Quer que foi? Tá perdido da mamãe? Ô, dó. Tem que abrir, mano. Abre com o dente. Deixa eu ver se não acho nada. Vou dar com sachê para os cachorros e com sachê para os gatos. Agora abri aquele do gato também, ó. Pra gente pôr pra eles. Ai, que bom. Tem um tamanho bom também, ó. Ai, que delícia. Tá esperando, bebê. Tá esperando, filho. Vou pôr pra todo mundo junto pra vocês não irem roubar dos gatos. Ó. Além da ração ser deliciosa, ainda tem um comprimento. É. Não precisa abrir tudo, só uma pontinha, mano. Guarda potinhos pro gato. Vem por aí. Olha, esse aqui já tá esperando, já. Aí um potinho ali, mano. Pega aquele pra nós no chão aí atrás do seu. Com coração. Isso achei. Já vai, filho.
Tem gato miando aí dentro? Fica eles aí. Não. Ai, que lindo esse pretinho, gente. É, ele parece o Jerry. Cadê a irmã da Dandara? Tá aqui, ó. Aqui. Ah, dá uma lavadinha, mano. Olha essa comida. Olha isso, gente. Uma olhadinha. Arroz, feijão e carne. Né, mano? Uhum. Como que você... cheiro bem. Se você, olha esse cheiro bom mesmo. Se você fosse um cachorro, como que você gostaria de comer? Entendi. Se você fosse um gatinho, como que você gostaria de comer? Que tipo de água você gostaria de ter para beber? Gostosinho e fresquinho. Então é assim que a gente faz. Né? Ai, gente, irmã da Dandara. Vontade de roubar. Tão linda. Será que a serelepe é igual ela? Acho que é ele. É ele, pô. Parece. Ele com a filha. Acho que ele chegou. Ó, pra você e pra você. Vamos pôr separado pra não brigar. E agora pra vocês dois, ó. Pra você e pra você, bebê. Aqui. Olha que delícia, meu Deus! Gente, não é a cara da Dandara? É, ela mesma. É, irmã? E parece que não tem mais gato. Acho que é só esse agora. Ele castrou tudo. Deixa eu procurar. Oi! Oi! Vem aqui, vem! Mentira que você arrumou! E o que que era? Qual que você? Carburador? Pode ser o cabo também. E aí o que você fez? Você emendou o cabo que eu vi? E o carburador o que você fez? Eu acho que tava afogando também. Então não é gasolina? Não. Gente, olha isso! Não ia pôr gasolina e ia continuar aqui. Pronto! Fusca! Deixa esse pano agora aqui e vai correndo embora. Posso ir com o pano? Olha, gente, o universo mandando anjo pra nós. Ai, faz o bem e recebe na mesma hora. Nós vamos tratar de uns cachorros. É mesmo? É! Nossa, moço! Como é que você chama? Márcio. Márcio, quanto eu que lhe devo? Nossa, agradecido, mano. Muito obrigada, viu? Lourenço, não era gasolina. Eu vou na sua frente. Posso ir na sua frente? Gente, pegou a sua gasolina de volta? Sim. Tá, agradecido. Não, não, tem. Gasolina tem. Tchau. Isso. Olha pra você ver. A gente, o Fusca parou. A gente achou que era gasolina, porque o ponteiro tá marcando metade ainda. Aí o Lourenço gentilmente foi lá tirar. Enquanto ele foi com o Acho tirar a gasolina da moto, imediatamente para esse moço que falou, ó, eu já tive muito Fusca e já tive gaiola. Eu entendo. Deixa eu ver o que tá acontecendo. Olha esse universo, gente! Isso não é incrível aí, ó. Tá indo embora o Fusca. Mas agora é melhor... dá uma olhada, né? É, ele falou que ele ia trocar os cabos. Glória, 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 glória! Glória! Imagina ficar nessa estrada, nessa lonjura, nesse sorteio. Você ia ser obrigada a ficar comigo mais um dia. É. Nossa, seu ônibus, verdade.
Gente, olha, eu não falei que quando a gente faz o bem, você recebe imediatamente, após? Verdade. Como que esse moço tá passando aí agora? Por quê? Muito gentil, né? Muito gentil, Márcio. Agradecida, Márcio. Deus na manifestação do Márcio. Amém. Gente, a Débora tá indo, ó. Mas com a promessa de que ela vai voltar. Em breve, espere. Com a bagagem pesada de saudade, amor e desejo de ver vocês de novo. Sou muito grata, Corpo. Você sabe disso, né? Você foi uma chave pra mim. Você virou uma chave pra mim nessa mudança. As coisas, a quantidade de coisa que essa mulher fez. Não tem como agradecer. Eu não, nem sei o que falar. Ela fez muito por mim também, pode ser. Segunda vez que ela tá aqui e eu acredito que ainda vai ter mais. Vai, Cora? Te amo também. Rodrigo, a próxima é com você. Eu vou levar ela pra ter certeza que ela vai mesmo embora. Pra não voltar, não ter perigo de voltar. Em Lakesh significa? Eu sou o outro você. Eu sou o outro você. Tchau, bro. Cadê o meu? Sua mala tá aqui. Quanto acha? Sai, tchau aí, corpo. Vou levar comigo. Ah, denúncia? Falando o quê? Posso filmar? Não sei. É, eu quero. É, denúncia do quê? Não. Não, eu vim trazer ela. Só vieram me trazer. Gente, denunciar que a gente foi doar ração para os bichos, ninguém denuncia. Denuncia. Gente, que mundo é esse que a gente vive? Oi? Que mundo é esse que a gente vive? Eu não estou entendendo porque a senhora está gravando. Que eu tô gravando? Porque eu acho importante pra mim isso. Por quê? Porque pode cair alguma... Você foi maltratado em algum momento? Não. Não, eu não tô falando de vocês. Também? É, assusta. A gente tá com denúncia de tráfico de droga, tem que fazer nosso serviço. Sim. É, não, eu não tô falando de vocês, eu tô falando da pessoa que fez a denúncia. Vocês estão fazendo o trabalho de vocês. Parabéns. Duas mulheres lindas e um homem. É, falar duas mulheres lindas e um homem? Duas gatas e um... Vocês têm certeza que é a gente? Não, não
é com vocês. Né? A denúncia já tá checando, né? Ah, é? Isso se chama uma averiguação. Averiguação. Vai, ela é famosa no YouTube. É esse povo que vê você vai saindo. É, por isso, deve ser por isso. Maltratado? A senhora. E ela também está falando mesmo? Não, eu não tô falando que nós fomos maltratados. É pra pessoa. Porque a senhora pode editar seu vídeo, entendeu? Sim, claro, pode. Então, pode gravar. Eu só não estou entendendo por que as pessoas não denunciam de verdade coisas que estão acontecendo. É que pode ser que vai acontecer alguma coisa, não é isso que você vai fazer. Também precisa eles, entendeu? Aham. Uhum. Te amo também, mano. Desculpa aí pelo perrengue de última hora. É, muita emoção. Não, não seria nós se não fosse emoção, mano. Vai em paz, mulher. É esse? Gente, eu não acredito nisso. Nossa, ainda bem que a gente ficou aqui com ela, hein? Não ia acontecer nada, porque não tem nada, né? Mas pelo menos pra dar uma força emocional. E estar seguro que o ônibus sai, né? Sim, que o ônibus sai. Eu não entendi nada, saí do banheiro, vi aquele monte de homem ali. Falei, o que tá acontecendo? Nossa, será que é fã? Nas costas, né? Colocaram uma pistola? Na onde? É nas costas. Eles chegaram do nada? É, do nada. Não, foi muito, muito... Sabe, foi uma... Uou! Da nada foi acontecendo. Gente, a primeira torta assada no fogão a lenha. Ó, que coisa linda que ficou. É uma torta sem glúten de arroz com recheio de vegetais. Agradecida, fogão a lenha, agradecida, forno, agradecida tudo que foi necessário para que ela ficasse pronta. Olha, tá pelando, inclusive a você, eu ia falar, o vaca que não espera. Aí também já cozinhei, ó, uma comidinha para os bichos, frango, abóbora e arroz, olha. Também dá para comer, viu, gente, se vocês quiserem, limpinho. E uma saladinha, claro, que não pode faltar. Glória, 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 glória! Que nunca falta alimento na mesa, nem nos potinhos de ninguém. Amém. Bom apetite para quem tá comendo alguma coisa. Vou cortar. Ó, gente, vamos cortar? Não grudou, ó, tá perfeito. Olha isso. Que maravilhoso. É um prato único. Porque já tem tudo aqui, né? E ó... Olha que sensacional. Carol, tô. Prova, mana. Prova e fala o que você achou. Precisa mais aqui em cima? Queijo. Queijo e linhaça em cima. Olha que bonito. Nossa. Que fica. Nossa. Tá linda, não tá? Tá. Cuidado. Você falou que nunca tinha comido torta de arroz, então não. Vamos ver o que você vai achar. Boa, não é? É sensacional. E os todos. Né? Façam em casa, gente. Torta de sobras de geladeira e de arroz. Sensacional. E crocante. E tem receita no YouTube já dela.
favor, que eu vou descer. Para ver se está tudo bem, para ver como que eles estão fazendo lá. Depois eu subo. O que eu faço? Guardar lenha e varrer ali, ó. Tá. Guarda um pouco debaixo do fogão, mas não deixa muito cheio. E o chance que os gatos também entrem. É. E o resto você guarda lá no, debaixo da caixa d'água e vê se a Francisca aparece. É. Eu já tranquei o resto dentro do quarto. Ah, tá. E para que eu faço se Francisca aparece? Põe dentro do quarto. Tá. Beleza? Jerry's, olha o Vertex que vocês plantaram. Olha isso aqui. Vocês plantaram, não, que vocês me deram, né? Já tá com flor. E, mano, não é à toa que atrai abelhas. Porque tem um cheiro maravilhoso. Gente, olha. Olha que linda que ela tá. Vertex. Os nossos girassóis, olha que maravilhoso. Hoje o sol tá fraquinho pra vocês, né? Bom dia, bom dia. Amanheceu chuviscando, mas bem fraquinho e já parou. E a gente tá aqui rezando pra chover, porque, ó, tacaram fogo do outro lado, lá no bairro do Livramento. Diz que tacaram fogo num cafezal. E o bairro do Livramento faz divisa com essa serra aqui, ó. E o fogo já passou pra cá. Ontem à noite, que fica escuro, né? Daí dá pra ver as labaredas. Agora parece que não. Olha só essa fumacinha, mas já tá bem alto o fogo. Então, que o universo aí mande chuva para que esse fogo apague. E não queime as matas. E não matem os bichos. Tá nublado, graças a Deus. E tá bem calor. Aquele calor de chuva mesmo. Tô descendo lá na casinha, porque Joana, nova voluntária, que chegou ontem de noite, que eu só conheci hoje de manhã, que ela subiu tomar café com a gente. Ela é amiga da Kimberly. Ela se candidatou, cadastrou pelo World Packers. E aí a Kim falou dela pra mim. E aí a gente conversou, gostei, ela também gostou. Ela também fez gastronomia, então ela gosta muito de cozinhar. Hoje de manhã a gente conversou, até atrasou nosso serviço, conversamos bastante para nos conhecer melhor. Oi, meu amor. Estava com saudade da mamãe? Minha filha linda. Ai, que delícia que você é, mulher. A gente fala mulher, mas dentro dos seres vegetais não existe gênero. É que como a gente chama de a árvore, então a palavra é feminina, então eu chamo de mulher. A todas as pessoas aí que pedem energia da árvore, que pede cura, a todas as manas e manos que querem sentir ela. Para todos vocês, isso é para todos vocês. Sinta toda a energia e amor dessa grande árvore, que ela leve cura para quem necessita ser curado. Amém. Um cheiro no coração de todos. Oidinha, vagabunda. E aí hoje, como sábado vai vir a Rose lá do Pará. E ela vai ficar nesse quarto por 2 meses. Que ela quer resolver uns negócios aqui, né? Da casa que ela vai mudar aqui. Então ela pediu para ficar aqui, então ela vai ficar 2 meses. Eu quero entregar bem bonitinho, né? Aí preparei uma tinta de terra amarela. E aí então a Joana e o Arthur tá trabalhando aqui hoje. Pintando o quarto. Acham tá lá em cima, bardeando lenha e podando algumas plantas. E eu vou ficar no
no cuidado dos bichos lá em cima e do almoço. Depois eu vou levar uma fecha de lenha. Eu que vou cuidar do almoço de hoje. Oi, casinha, sua linda. Ih, gostosa. Oi, fogão. Oi, pia. Oi, tudo. Gostosa, maravilhosa, poderosa. Preciso levar umas formas lá em cima, que lá não tem forma pra gente fazer bolo. E aí? E aí? Deixa eu apresentar você aqui pro povo. Nossa, gente, essa é a Joana. Tem que abaixar um pouco ali. Tem que abaixar. Porque o YouTube não aceita música. Não aceita? Não. Não aceita trilha sonora? Não. Só o que ele quer mesmo. E aí, Heitor? É ao vivo? Não, não é ao vivo. É gravado. Você não achava... Heitor? Por que que... Gente, eu adotei o Heitor como... Arthur como Heitor, viu? Mudei de nome. Agora ele é o Heitor. Ô, não é melhor você começar de cima? Porque depois você não vai pingar aqui na parede? Eu tava usando a escada. Eu tava limpando esse teto. Que me limpa. Tá. Eu falei assim, é um serviço que ninguém vai fazer assim. Se não fizer agora, aproveitar que tá com... Teia de aranha, né? Menina? Muita. Tem. Muito. E aí, tá rendendo, Arthur? Eu Eita, porra. Pronto, gente. Olha, aqui, olha. Vim aqui pra fazer quase nada. Tô subindo uma hora da tarde. Tô subindo aqui com lenha, ó. Não vai correr atrás dela. Deixei os dois lá. Um tá pintando, outro tá lavando. Acredito que eles terminam hoje, porque começou tarde, começou a umas 11 horas. Porque é a primeira vez, a gente ficou conversando, tomando café tranquilo, batendo papo. Então acredito que eles vão até mais tarde, mas tudo bem, né? E terminando até amanhã tá ótimo. Eu acredito que sim, porque tá rendendo. E agora quase uma já, ó. Vou começar o almoço agora. Agora que eu vou fazer o almoço. Mas como também a gente tomou café tarde e ele está ali com frutas, coisas para comer, não tem problema. Eu, por exemplo, não estou com um pingo de fome. Porque o café da manhã nosso foi com bastante sustância. Comi quase 3 crepioca. Com abacate, queijo, melado, comi frutas. Depois ela trouxe cacau. Aí ela preparou cacau, tipo uma cerimônia do cacau. Cacau com especiarias, para dar energia, sabe? E aí nós tomamos uma xícara de cacau cada um, para dar energia, aumentar a imunidade. Cacau tem... o elixir da vida, o cacau, gente. Só que agora, aqui, agora, como é que eu vou passar aqui? Vamos ver. Não. Ai, vou ter que deixar em pé. Isso, em pé. Ai, em pé foi. Fula! Kemi! Eles não viram eu sair. Você não avisou, Shiva, os dois? Tá só a Shiva e a Belinha aqui. Fula!
Acho, toda vez que vê eu carregando alguma coisa, ele vem pegar pra mim, belezinha. Ai, olha onde entra um gaio. Esses tamanhos aqui que é bom, mano. Ai, agradecida. Cuidado. Benza Deus. Temos lenha. Ô, depois eu quero que você ensine eu um negócio aqui dos vídeos desse celular. Que ele tem um monte de coisa boa pra gente usar e eu não tô sabendo. As galinhadas. Barulhenta. Cadê eles, Belinha? Não viram nós subir? A Fula e a Shiva, gente. Muito engraçado. Todo dia elas descem um pouquinho lá embaixo. Chega lá, cheira, cheira, cheira e sobe. Parece que elas vão para matar a vontade de estar lá. Na volta nem deu para abraçar a árvore, porque estava pesado. Fecho de lenha. Mas eu abracei na ida. Olha os arfacinhos crescendo, que belezinha. Olha as camomila. Ó, pimenta já com pimentinha. Olha a hortelã, que beleza. A ruda já estou usando para curar os olhos das crianças. Ó, olha que bonita. Ontem estava com uma aquileia. Hoje já está com dois brotos. Orégano, bálsamo, erva doce. Tá, tudo pegou, gente. Tudo. Aqui também, ó. Olha que beleza. Tá bem seco. Vou deixar bem aqui. Hoje vamos comer um pé de alface que já tá virando árvore. Olha. Já estão picando, ele já molde julienne, porque ele já tá muito grande, ó. Olha o tamanho dela, gente. Olha isso, olha isso. Amanhã eu vou comprar cenoura.